Aí pronto. Beleza, estamos ao vivo então. Essa aqui é a terceira live do desafio. E hoje vai ser um treino de glúteos e coxa ao vivo, tá? Esse treino de glúteo que eu vou mostrar pra vocês aqui hoje tem a planilha. Eu vou mostrar a planilha pra vocês. Eu vou disponibilizar essa planilha pra vocês poderem tirar print ou baixar, tá? Então vai ser isso hoje. Hoje nós vamos usar alguns equipamentos aqui. Tem uma caixa, tem um lugar para apoiar os pés e um colchonete. Nenhum desses equipamentos aqui você precisa, tá? Você não precisa deles. Mas se você quiser comprar, se você quiser fazer esse mesmo treino que eu vou fazer hoje aqui na academia, eles vão funcionar perfeitamente. Porque ele é um treino que serve tanto para academia quanto para quem treina em casa, tá bom? Então hoje a gente está aqui nessa área aqui, vocês já devem conhecer, né? Essa área onde a gente grava alguns treinos. Então vai ser assim hoje. Bom, eu quero primeiro que você deixe seu like aqui, aperta no coraçãozinho para poder essa live alcançar mais pessoas, tá bom? Compartilha essa live com a sua mãe, a sua namorada, o seu namorado, quem você quiser. Isso você precisa fazer por quê? Porque você ajuda a live a alcançar mais pessoas. Dessa forma você aumenta o engajamento do Instagram e aí a gente consegue alcançar mais pessoas, atingir mais pessoas, tá bom? Então é o seguinte, eu tenho uma planilha de treino preparada para mostrar para vocês poderem acompanhar esse treino de hoje. Quem viu a live de ontem sabe que hoje vai ser um treino na íntegra. Então eu vou fazer aqui séries, repetições, tempo de descanso, os exercícios que a gente vai fazer todos eu vou mostrar e vou dar opções para você poder fazer na sua casa ou na academia, tá? Então deixa eu selecionar para vocês a fotinha para vocês poderem tirar print do nosso treino de hoje, a planilha. Lembrando que essa planilha é a planilha que a gente tem no Glúteo Pro 2.0 que a gente está lançando hoje, tá bom? Então hoje, a partir desse momento agora que você está vendo essa live, você já pode se inscrever no Glúteo Pro. As vagas estão abertas, mas dessa vez não é igual das outras vezes. Das outras vezes a gente deixava a vaga aberta para quem quisesse entrar. Dessa vez vai ter um número limitado de pessoas que vão poder entrar. Por quê? Porque a gente está melhorando nosso suporte, está aumentando a qualidade do nosso conteúdo. Então essas vagas agora vão ser limitadas. Ah, Daniel, estratégia de marketing? Também pode ser sim estratégia de marketing. Mas pelo fato de a gente querer melhorar nosso suporte, nossa atenção, a gente teve que cobrar um produto mais caro e limitar a quantidade de pessoas para entrar. Então até o dia 14 agora você vai poder comprar o Glúteo Pro com desconto. Principalmente as pessoas que estão no grupo do Telegram, que vão receber o link primeiro, tá bom? Então, se você quiser comprar a partir de agora, é só ir no link da descrição do meu perfil, que o link já está lá para você simplesmente clicar, apertar o botãozinho e comprar, tá bom? Beleza, vamos parar de falar de vender aqui e vamos pro treino. Esse treino aqui é um dos treinos do Glúteo Pro, tá? Então deixa eu colocar a planilha para vocês poderem tirar print. Deixa eu ver aqui. Ó, eu vou colocar a planilha para vocês aqui, para vocês poderem tirar print. Tá vendo isso aí, ó? É uma das planilhas que a gente tem no Glúteo Pro. Eu fiz essa planilha de forma demonstrativa. Então, tira print, mas depois eu vou disponibilizá-la lá nos stories também, se você quiser, tá? Mas é só para quem quer acompanhar a live agora, tá? Esse vai ser o treino que a gente vai fazer hoje. Não sei se tá dando para ver direitinho. Comenta aí pra mim se tá dando pra ler ela. Aqui no meu celular tá bem ruim a qualidade, mas eu não sei se pra vocês tá bom. Tá? Comenta aí pra mim, por favor. Eu vou dar pra vocês aqui 30 segundinhos pra você poder tirar print dessa planilha e aí a gente começa o treino ao vivo, tá bom? E lembrando, o Glúteo Pro, as vagas estão abertas lá no link da descrição do meu perfil, se você quiser ir agora, tá? Lá comprar, para garantir. Tá ruim, mas dá para ler. Beleza. Beleza então, mas não tem problema. Se tiver ruim, eu vou disponibilizar lá nos stories depois. Eu vou falar então aqui as séries, as repetições, para vocês poderem ir acompanhando, não tem problema, tá? Beleza então, deixa eu tirar aqui. Isso. Ok, então, já que a qualidade da imagem não tá legal aqui na live, eu vou falar verbalmente para poder a gente
fazendo aqui. Então prepara a sua garrafinha com água. Se você não colocou o tênis ainda, coloca enquanto eu faço a explicação dos exercícios. Beleza? Vamos lá. Beleza, então. Nós vamos fazer hoje aqui 4 exercícios. Esse treino aqui hoje, no total, no geral, ele é focado em glúteo e coxa, tá? Mas principalmente o glúteo, porque o glúteo é o foco, né, da gente aqui nessa semana e também no glúteo pró. Esse treino aqui, lá dentro do glúteo pró, eu coloquei ele para repetir 2 a 3 vezes por semana. Então, por exemplo, eu vou te dar um exemplo bem simples, depois vou compartilhar a imagem com vocês de todo jeito, mas eu vou fazer esse treino aqui na segunda-feira e na quarta-feira, e se eu quiser também eu posso fazer na sexta-feira, 3 vezes por semana, tá? Então ficaria o seguinte: segunda-feira, glúteo e quadríceps. Na terça-feira eu faria peitoral, tríceps e ombro. Na quarta-feira eu faria novamente esse treino. E na quinta-feira eu ia fazer costas e bíceps. E por fim, na sexta-feira, que é o 5º dia de treino, a gente ia fazer novamente esse treino aqui. Então você percebe que o glúteo pró, ele não tem só treino de glúteo e coxa. Ele tem treino para o corpo inteiro. Porém, os treinos, as fichas de treino, elas são voltadas para foco em glúteo e coxa, tá bom? Então você vai perguntar bem assim para mim: Daniel, lá no glúteo pró eu vou conseguir fazer treino para o corpo inteiro? Sim, vai conseguir normalmente, mas só se o seu foco for glúteo, tá bom? Você quer treinar seu corpo inteiro, mas quer dar uma prioridade para o seu bumbum. Então o glúteo pró é para você, tá? Fica dito aqui para você não comprar sem saber. Se você comprar sem saber, depois você vai ficar dando trabalho para o suporte, para a gente poder fazer reembolso para você, e a gente não quer ficar dando esse trabalho, tá? Então presta muita atenção na hora de comprar. Se você acha que não é para você, você é homem, quer focar em outro músculo que não é o glúteo, não compra, tá? Ou você que é mulher também não quer focar no glúteo, você não quer ganhar glúteo, não compre o glúteo pró, tá? Senão você vai dar trabalho pra gente. Aí a gente vai perder muito tempo e respondendo coisas que a gente poderia responder outras coisas mais interessantes para as pessoas que compraram. Tô falando demais, né? Vai. Beleza. Exercício 1, então. É um exercício focado em coxa e bumbum. Vocês já conhecem, fica um pouco mais pra lá agora, para poder pegar de lado, mais longe, por favor. Isso. Ó, esse movimento aqui é um movimento focado em coxa e glúteo. É o afundo búlgaro, tá? Tem uma manha que a gente usa para poder deixar a distância certa da perna para a máquina. Então, finge que você vai fazer um movimento em cima do sofá ou em cima de uma máquina, um banco da academia. O que que você vai fazer? Você vai sentar no banco, vai esticar a perna, tá? Presta atenção aqui, ó, onde minha perna tá. Tô com a perna esticada. O que que eu vou fazer? Eu vou sair do banco, eu vou levantar sem tirar a perna do lugar. Vou levantar e aí sim eu coloco o meu pé lá, tá? Então presta atenção, coloquei o meu pé e mantive a perna no lugar que tava. Essa é a distância correta para fazer esse exercício, ok? Nem para mais, nem para menos, se o foco for glúteo. Então eu vou fazer aqui, nesse exercício, 4 séries entre 6 a 15 repetições. Então eu vou começar fazendo ele, tá? Eu vou fazer ali até eu sentir queimar um pouquinho. Chegou perto da falha, eu pauso, descanso, tá bom? Eu vou descansar entre 30 a 2 minutos, depende do meu fôlego, tá? O outro exercício que a gente vai fazer aqui é a elevação pélvica. Fica pra lá. A elevação pélvica é esse movimento aqui, ó. A gente deita, tá? Coloca um peso aqui em cima. Pode ser na academia também, você pode colocar uma anilha, pode colocar a barra. Em casa você pode colocar uma mochila ou sua namorada, seu namorado. Você vai fazer um movimento assim, ó. Tá vendo? Você vai forçar, dar aquela empinadinha no glúteo, tá? Não é assim, ó. Presta atenção. Abdômen contraído, glúteo contraído. Vou fazer isso, ó. Tá? Daniel, tá muito fácil. Não tenho carga. O que que eu faço? Uma perna só. Vou fazer o mesmo movimento com uma perna. Então, vou fazer isso aqui, ó.
E esse exercício aqui, eu vou fazer mais ou menos 6 séries, tá? 6, entre 15 a 30 repetições por perna, ou se eu estiver fazendo com as duas pernas, 15 a 30 repetições, ok? O próximo exercício agora é o exercício que a gente precisa da mini band, mas eu posso fazer na academia também. Se você não tem mini band, vou te mostrar uma opção para fazer, mas vem comigo. Bom, esse movimento, chega mais perto, só pra eu falar. Esse movimento aqui eu vou utilizar essa mini band, tá bom? Eu espero que não esteja dando pra ouvir o barulho da moto aqui, mas se tiver também, me fala se estiver atrapalhando. Mas enfim, esse movimento aqui, eu vou utilizar esse equipamento, tá? Eu vou colocar, tá? Filma aqui, colocando. Vou colocar nos meus pés e deixar aqui, ó. Bem aqui nessa linha da perna. O que que eu vou fazer? Vou colocar meu corpo na pontinha do banco, ó, na pontinha do banco. Vou juntar meu pé, filma, juntar meu pé para trás, não é para frente, tá? É para trás. E vou simplesmente abrir e fechar as pernas, tá? Abrir e fechar, de frente agora para vocês verem. Ó, abrir e fechar. Esse é o movimento. Eu vou fazer uma técnica durante o treino que eu vou demonstrar na hora que eu for treinar de fato, tá? Mas, Daniel, eu não tenho esse equipamento. Como é que eu faço esse exercício na academia? Na academia é a cadeira abdutora, tá? Aquela cadeira onde a gente senta e abre as pernas, tá? Forçando para fora. Não é aqui que você fecha a perna. É aqui que você abre, tá? Se você não tem nem acesso à academia e você também não tem esse equipamento, você vai fazer o seguinte, ó. Você vai deitar no colchonete e vai fazer isso aqui, ó. Você vai deitar de lado, apoia o cotovelo aqui, dobra o quadril e dobra o joelho, tá? E vai fazer isso, ó. Abrir e fechar, tá? Esse aqui é o movimento que você vai fazer caso você não tenha esses equipamentos. É bem simples, tá? Mesma quantidade de repetições. E por último, a gente vai fazer uma panturrilha só para dizer que a gente está treinando panturrilha. Que é bem simples também. Esse aqui eu vou fazer bem ali no escuro, bora ver aqui. Fica daqui, ó. Vê se tá bacana para pegar aí. Uhum. Pega a panturrilha, uhum. De boa? Ó. Vou fazer isso, ó, gêmeos em pé, tá? Fazer isso. Se tiver muito fácil, eu vou fazer com uma perna só. Então, ó, soltei uma perna, levantei. Esse aqui vai ser mais ou menos 4 séries de 10 repetições por perna, tá? Então, esse vai ser o treino que a gente vai fazer agora. Vou beber uma água, vou contar 30 segundos e a gente vai começar. Coloca aí pra mim se deu pra entender a explicação. Vou usar essa barra de porta aqui pra poder me ajudar a equilibrar no exercício aqui. Pessoas entenderam? Bem explicado. Bem explicado? Beleza. Ok, explicação. Fechou então. Vamos lá. Bom, então vamos começar. 4 séries de 6 a 15 repetições por perna no primeiro exercício. Vamos lá. Podia ter uma musiquinha, né? Mas não tem como colocar não, mas deixa. Bora lá. Ó, fazer primeiro aquele esquema que eu falei pra vocês. Coloquei meu pé lá na frente. Pode ficar aí mesmo, tá de boa. Coloquei meu pé lá na frente. Levantei. Beleza. Então, 1, 2,
3. Você vê que eu desço quase até encostar o joelho no chão. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Posso fazer até 15, 20 repetições. Vou fazer 9. Vamos lá. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Vou descansar um pouquinho e já vou fazer de novo. Pelo fato de ser unilateral, o meu descanso ele pode ser um pouco menor. Porque enquanto eu faço com uma perna, a outra perna está descansando. Então acaba que é um descanso, né? Lógico que tem a questão de você ficar ofegante, né? Igual eu tô agora. Mas é um descanso, tá? Vamos lá. Tô na mesma posição aqui com os pés. Vamos lá. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Amor, estão perguntando se a altura do banco interfere. A altura do banco vai ser um pouquinho abaixo do seu joelho. Interfere sim, tá? Quanto mais alto, mais difícil fica o exercício. O ideal é essa altura aqui, ó. Tá vendo? O joelho começa aqui pra cima. A altura tem que ser mais ou menos aqui, ó. Essa posição. Deu pra ver? Beleza, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Mais perguntas? O planilha tá aqui, ó. Já foram duas séries, agora a gente vai fazer mais duas, tá? Estou fazendo 9 repetições. É tranquilo para mim, porque é sem peso, né? Mas eu fico bem ofegante pela falta de aeróbico, eu não estou fazendo direito. Pode fazer descalço? Pode, com certeza. Inclusive, é ideal você fazer com tênis que não seja desse jeito, tá? Você quer um tênis de corrida, ele não é o ideal para treinar a perna, porque ele é instável, tá? Você pode usar para treinar um All Star, um Vans, que eles são tênis mais retos, são mais estáveis, ou você pode treinar descalço também, que é ideal, tá? Se você estiver na academia, só cuidado para um peso não cair no seu pé. Apesar de que com tênis ou sem tênis vai machucar do mesmo jeito, né? Mas vamos lá. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. 8, 9, filma de lado assim, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. 8, 9. Penúltima série foi
Vamos para a última. Se tiver dúvidas, manda agora enquanto eu descanso que eu respondo, tá? Se tiver dúvidas, você pega para mim, tá? Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Aí, fechou? Primeiro exercício. Então, primeiro exercício encerrado, a gente vai para elevação pélvica aqui no colchonete. Manda dúvida agora para eu responder. Lembrando, para quem entrou agora na live e ainda não viu, a gente acabou de abrir as vagas para o Glúteo Pro 2.0, tá? Então, se você quer garantir a sua vaga, eu quero que você vá agora. Não deixa para amanhã, não deixa para quinta-feira, não deixa porque nosso esporte hoje é mais, né? Mais personalizado, vamos dizer assim. O custo de manter o produto é mais caro e a gente quer dar um suporte mais... A gente quer melhorar o produto, entende? A gente atualizou o produto e as vagas são limitadas para a gente não ter pessoas exageradamente a mais do que a gente pode responder, do que a gente pode ajudar no projeto. Por conta disso, você precisa garantir a sua vaga agora. Se eu fosse você, eu ia agora no link da descrição do meu perfil. Essa live vai ficar salva de toda forma e garante a sua vaga. E principal, você que está no grupo do Telegram, você vai ter um desconto de R$200, tá? Para as pessoas que não estão no grupo do Telegram, infelizmente, não posso fazer nada. Eu avisei a semana inteira que era para você estar no grupo. Se você não está no grupo, você vai pagar R$200 a mais. Simples assim. Daniel, não é justo. É justo. Se você está acompanhando as lives, se você está acompanhando as postagens, já era para você estar no grupo. Se você não está, você não vai ter desconto, tá? As vagas vão encerrar dia 14. E é isso, tá bom? Vamos então para o próximo exercício, que a gente não tem tempo a perder. Vamos lá. Então aqui é o seguinte, esse movimento aqui vai ser a elevação pélvica, eu vou fazer unilateral também, mais ou menos 10 repetições, cada perna, tá? Bem simples, vão ser 6 séries, tá bom? O descanso mínimo, só enquanto eu troco de perna, lógico que as repetições vão abaixando, né? Vou começar com 10, depois vai para 8, vai abaixando, normal, mas vamos lá. Vamos lá. Unilateral. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Primeira série.
Alguma dúvida? Sou transplantado de medula óssea, não posso tomar whey e nem creatina ou qualquer coisa que tenha lactose. Tá, qual que é a dúvida? É isso aí. Mas qual que era a dúvida? Coloca aí pra mim. Não entendi. Tá assim, ó. Com todo respeito, admiro seu corpo, quero ficar assim quando eu crescer. Consigo ficar com um corpo bacana sem? Sem? Duas perguntas. Tá. Mas é da mesma pessoa? É. Melhor pra fazer glúteo com posterior ou com quadríceps? Os dois, na verdade. Porque tanto quadríceps quanto posterior vão ter vários exercícios que vão pegar glúteo. Então a gente consegue fazer os dois, tá? Mas eu particularmente prefiro treinar glúteo com posterior de coxa. Eu sinto que eu tenho mais energia se eu fizer dessa forma. Mas depende de cada pessoa, depende da sua preferência. Tá bom? Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Segunda série. O pessoal tá perguntando tanto do link da compra do Glúteo Pro quanto do link do pra entrar no Telegram. Tá. O link do Telegram, assim que finalizar a live, eu vou postar hoje lá nos stories. Na verdade, todas as coisas que eu não consegui colocar dentro da live, a imagem para vocês poderem tirar print e o link do Telegram, né? E o link, logicamente, do Glúteo Pro também, eu vou postar depois dessa live aqui, tá? Mas o Glúteo Pro já está disponível no link da descrição do meu perfil. Se você quiser já ir lá comprar, fica à vontade, tá? Se você quiser esperar o desconto de R$200, que todo mundo vai querer, logicamente, espera a live terminar para ver lá nos meus stories, tá? Eu não estava planejando fazer isso, mas pensando em vocês que estão ao vivo aqui agora, na galera que acompanha os meus stories, é bacana fazer por consideração, por agradecimento, então eu vou fazer isso sim, tá? Eu não estava planejando fazer isso. Mas o meu coração é quebrantado. Vamos lá. Terceira série. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora eu entendi a pergunta do Moço. Qual que é a pergunta? Ele falou que já fez transplante de medula óssea e não pode tomar whey, nem creatina ou qualquer coisa que tenha lactose. Certo. Mas ele admira o seu corpo e quer ficar desse jeito. Você acha que ele conseguiria? E qual suplemento você indicaria? Tá, se você não pode tomar whey, você pode tomar outra proteína. Mas o ideal é a alimentação. Você não precisa de suplemento nenhum para você ter o corpo bonito, tá? Eu fui começar a tomar suplemento há uns 2 anos atrás, e eu nunca precisei de tomar nada para poder ter o corpo bonito. Sempre foi ovo, carne, frango, é tudo que você precisa para ter o corpo bonito, tá? Arroz e feijão, o básico. Não precisa inventar moda de ficar comendo
comida de passarinho, não precisa fazer nada de essas loucuras, tá? Arroz, feijão, macarrão, bife, ovo. O que a gente come no dia a dia do brasileiro já serve, já funciona. Se você não está tendo resultado com isso, é porque ou seu treino está muito fraco, ou você está comendo muito pouco, tá? Então, não precisa tomar nada. Ah, Daniel, mas você não é membro da Growth Suplemento? Sim. E por isso mesmo que eu estou falando, não precisa tomar nada. Você não tem grana ou você não pode tomar por problemas de saúde, apesar de que eu acho que não tem nada a ver esse lance da medula óssea aí, não interfere em nada, sendo bem sincero, não sou médico, estou falando a minha opinião, tá? Mas tudo bem, você não quer tomar? Vai na comida mesmo, cara. Dá certo do mesmo jeito, nada muda. O suplemento, ele só é uma facilidade. É só para você poder gastar menos tempo. Ou então fazer uma refeição líquida. É só isso, tá? Não tem nada de mágico, não. Esse exercício que você acabou de fazer, pode apoiar a cabeça no chão? Pode, sem problema. Eu não tô apoiando a cabeça no chão porque ele tá escorregando. Então eu tô fazendo um movimento meio que com o cotovelo encostado no chão para evitar que eu fique escorregando para trás, tá? É só por isso mesmo, mas você pode apoiar tranquilamente. Pode colocar um peso aqui em cima, eu não tô fazendo porque eu não tô com nenhum peso aqui agora. Mas é isso, é bem simples, tá? Você pode fazer na academia, do mesmo jeito que eu tô fazendo aqui. Só coloca um peso, uma caneleira, pode colocar uma anilha de 20 quilos, de 40 quilos. Fica a maneira que você puder fazer, tá bom? Vamos então lá pra quarta série do exercício. Fala pra eu colocar a pergunta na caixinha. Oi? Fala pra eu colocar a pergunta na caixinha. Fala aí. Gente, por favor, coloque as perguntas na caixinha, porque depois passa e eu perco. Por favor. Bora lá. Quarta série. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quinta série. Vamos logo para a sexta. Descansar pouco para poder finalizar. Já tem bastante tempo de live, né? Tem que ir o mais rápido possível. Bora lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Foi. Vamos pro próximo exercício então. Beleza. Esse exercício aqui vão ser, bora ver, quantas séries, quantas repetições. Vão ser 6 séries, 15 a 30 repetições mais ou menos, tá? Vamos lá então. Colocar o elástico. Lembrando que você pode fazer esse movimento no colchonete, igual mostrei no início da live. Se você perdeu o início da live, depois você assiste o replay, tá? Lembrando que o replay vai ficar disponível só por 24 horas. Então, se eu fosse você, eu assistia imediatamente. Bora lá. Então, tá aqui posicionado. Sentar na pontinha.
Beleza. Ó. Tronco reto. Não vou fazer assim, tá? Tronco reto aqui, ó. Pés juntos. Aqui atrás, encostando no banco. E abro, ó. Esse aqui eu vou fazer uma técnica. E vai ser essa técnica aqui, ó. Um, um. Dois, dois. Três, três. Quatro, quatro. Cinco, cinco. Seis, seis. Sete, sete. Oito, oito. Nove, nove. Dez, dez. Onze, onze. Doze, doze. Treze, treze. Quatorze, quatorze. Quinze, quinze. Nossa. Se você não sentir esse movimento aqui, desse jeito que eu tô fazendo, com essa técnica, você é um alien, você não é humano, tá? É impossível não sentir. Tá? Isso aqui é uma técnica que se chama sticking point, tá? Que nada mais é do que você repetir a repetição. Você repete o movimento no pico de contração, que é a parte mais difícil do movimento. A parte mais difícil desse movimento não é na saída, é no final aqui, ó, quando minha perna está totalmente aberta. Então eu vou lá e repito uma repetiçãozinha bem curtinha. Eu expliquei isso na live de ontem, tá? Sobre as técnicas. E isso é o sticking point, tá? É uma técnica bem legal que a gente pode usar durante o treino para aumentar a intensidade do treino em si. E funciona muito bem, principalmente nesses movimentos que a gente precisa de mais repetições, né? Altas repetições, um pouco mais leves. Vamos lá. Ó, quanto mais próximo do joelho tiver o elástico, mais difícil vai ficando o exercício. Tô tendo que tomar cuidado aqui, porque como eu tô com a perna peluda, tá puxando pra caramba aqui meus pelos, tá doendo. Mas bora lá. Um, um. Dois, dois. Três, três. Até a perna peluda faz de calça. Quatro, quatro. Cinco, cinco. Seis, seis. Sete, sete. Oito, oito. Nove, nove. Dez, dez. Onze, onze. Doze, doze. Nossa! 13, 13, 14, 14, 15, 15, ah, nossa, não sei qual que dói mais, se é o exercício ou se é o cabelo sendo puxado, que bosta, porque que eu não vim de calça, né, tá na hora de depilar já, né, gente, coloca aí nos comentários pra mim. Vocês preferem homem de perna peluda ou homem de perna depilada? Qual que é a opinião de vocês? Vocês mulheres e homens, né? Homens, vocês preferem perna peluda ou perna depilada? Minha namorada gosta da perna um pouco mais peluda, mas por conta do glúteo pro, dos vídeos que a gente grava, não tem como deixar a perna peluda por causa disso aqui, ó. Noiva. Minha noiva. É. Enfim. Você, criatura. Vamos lá. Um, um. Dois, dois. Três, três. Quatro, quatro. Cinco, cinco. Seis, seis. Sete, sete. Oito, oito. Nove, nove. Dez, dez. 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15. A maioria das pessoas prefere peluda. Peluda? Uhum. É impressionante, achei que era o contrário. É, então você que é um homem e você se importa com isso, tá aí a opinião, tá? Eu particularmente... Sem brincadeira, eu sempre preferi a perna mais depilada, a minha no caso.
tá? E da minha mulher também, né? Enfim, eu sempre preferi depilar minha perna, porque eu sempre achei mais bonito, mas o mais masculino mesmo, né? É a perna um pouco mais peluda. A vida, né? E a barba? Barba? Eu não gosto de barba, mas a gente faz sacrifícios na vida pela pessoa que a gente ama. Vamos lá. Essa aqui é a quarta, né? Eu acho. Você lembra? Eu acho que é a quarta. Mas tudo bem, vamos fazer. Se não for também... Não, essa é a quinta. É a quinta. Vamos lá. Um, um. Dois, dois. Três, três. Quatro, quatro. Cinco, cinco. Seis, seis. Sete, sete. Oito, oito. Nove, nove. Dez, dez. Onze, onze. Doze, doze. Treze, treze. Ah, 14, 14. 15, 15. A Mari falou que é a quarta. A quarta? Ah, beleza então. Fechou. A gente faz a quinta então agora. Me perdi. Bom, eu tô sentindo bastante dificuldade já. Começou a queimar. Queimar bastante, a ponto de estar prejudicando minhas repetições. Então, eu vou acelerar o movimento para conseguir fazer essa mesma quantidade de repetições aqui, tá? Eu vou fazer um pouco mais rápido. Mas, eu não preciso fazer 15 repetições, só estou fazendo mesmo porque está na planilha. Apesar do exercício anterior ter feito só 10. Mas, eu vou tentar seguir a planilha o mais certo possível, tá bom? Vamos lá, tentar fazer dessa maneira, um pouco mais rápido. Um, dois, dois, três, três, quatro, quatro, cinco, cinco, seis, seis, sete, sete, oito, oito, nove, nove, dez, dez, onze, onze, doze, doze, 13, 13, 14, 14, 15, 15. Ah, essa então foi a quinta, né? Uhum. A gente vai para a última e depois a gente passa para a panturrilha, que é o último exercício. E, inclusive, já tem mais ou menos aí 42 minutos de gravação, de live. Já tá ficando bem longo, por conta da explicação, né? A gente tá descansando pouco tempo, na verdade. Bem tranquilo, não tá nada demais. Se tiver mais alguma pergunta, deixe nos comentários ou na caixinha, né? Melhor na caixinha que você falou. Uhum. Pra gente poder responder aqui, porque eu não vou responder caixinha no final da live, eu vou simplesmente finalizar. Então, se for pra perguntar, pergunta agora. Vamos lá. A última série, então. E aí a gente passa pro último exercício. Um, um. 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15. Vou tentar fazer até a falha. 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, chega, olha isso, arrancou todos os meus pelos, ó. É, galera, ao vivo é isso, né? Fechou, então. A gente vai fazer o último exercício. Agora, panturrilha. Um exercício simples. Dá pra você fazer em qualquer lugar na escada. Você pode fazer em cima de qualquer coisa também. Então, vamos lá.
pra escadinha aqui. Ó. Vou tentar trazer a luz pra cá. Beleza. A regra aqui é, vou fazer unilateral enquanto eu faço com uma perna, a outra descansa, tá? Então vão ser 4 séries na verdade, que tá na planilha, e 10 repetições cada perna. Então, me apoio na parede aqui e vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá muito escuro aí? Não. Não? Sai pra vir pra trás pra poder pegar melhor? Caraca, tá difícil fazer com uma perna. Como eu sou muito pesado, é bem mais difícil. Mas vou tentar fazer com as duas pernas pra poder facilitar meu equilíbrio, porque eu tô desequilibrando aqui. Então, pra poder melhorar e facilitar minha vida, eu vou fazer 20 repetições, tá? Ao invés de 10 cada perna, eu vou fazer 20, para poder equiparar mais ou menos aqui o peso e repetições, tá? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vamos fazer mais uma e aí a gente finaliza o treino. Fechou? Tem alguma dúvida aí? A moça que perguntou, melhor fazer glúteo junto com quadríceps ou com posterior, é porque ela falou que a internet falhou, então repete. Ah, ela não viu? Não. Bom, o treino de glúteo você pode fazer tanto com quadríceps quanto para posterior também, tá? Porque tanto nos dois treinos vão haver movimentos que vão pegar o glúteo. No treino de quadríceps você tem um leg press, você tem um agachamento, afunda o búlgaro que pega um glúteo também. E no treino de posterior tem o stiff, né? Tem elevação de quadril. Todos eles pegam posterior de coxa. Mas eu prefiro fazer sempre glúteo com posterior de coxa pela facilidade particular que eu tenho com posterior, tá? Agora, pode ser que você tenha mais facilidade de fazer com quadríceps. Então depende de você, tá? Mas, no geral, eu prefiro com posterior de coxa, apesar de poder fazer os dois, tá bom? Última série de panturrilha, então. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Beleza. Bom, fechamos então. Esse aqui foi o treino, tá? Isso aqui foi só um exemplo de treino que a gente pode fazer durante a semana. Eu posso repetir esse treino aqui 3 vezes na semana, 2 vezes na semana. Ele vai ser eficiente. Lembrando, a forma com que eu fiz aqui é uma forma sem peso, mais iniciante. Então, lógico que para as pessoas que estão acostumadas a treinar, vai ser muito fácil se você repetir exatamente do jeito que eu fiz hoje. Mas é igual eu falei para vocês no início. Você pode colocar carga, você pode fazer nas máquinas da academia para adaptar ao seu nível. Então, se para você está muito fácil, adiciona carga. Muda a forma que você faz o exercício para um jeito que se adeque ao seu nível, ao seu gosto, tá bom? Então esse aqui foi um treino que ele está dentro do Glute Pro. Glute Pro 2.0 agora que a gente está lançando hoje. As vagas estão abertas só até o dia 14. As vagas são limitadas sim. A gente não quer tanta gente, apesar de que a gente ganharia mais dinheiro, né, se a gente tivesse mais pessoas. Mas para a gente poder dar o suporte que vocês merecem, pagando o preço que a gente está cobrando no produto, a gente prefere que seja menos pessoas para poder ser mais melhor para vocês que estão comprando, sabe? É uma coisa mais VIP, né? VIP. Porque vocês vão estar conversando diretamente comigo e com a Dani, tá? Nosso suporte hoje somos nós dois. Vocês não vão estar conversando com outra pessoa, tá? É diretamente com a gente. Bom, então é isso. Link na descrição do perfil, você pode comprar o Glute Pro. Vou deixar o link do Telegram lá nos stories, junto com o print, para vocês poderem tirar print da tela lá desse treino de hoje, da planilha, tá bom? Essa live vai ficar salva por 24 horas aqui no meu perfil. Se você quiser assistir, assiste agora, novamente, para poder rever o treino. Se você chegou agora, é para você poder fazer junto, tá? Muito obrigado vocês que participaram dessa live até o final. Para quem viu a gravação, que está vendo a gravação agora também, muito obrigado. Amanhã a gente tem a última live. A quarta live é uma live surpresa, não vou falar o tema, é uma surpresa para vocês, tá? Mas é isso, muito obrigado, ótima noite para vocês, tenham uma noite abençoada, Deus prospere vocês bastante para vocês poderem deixar a gente mais rico, né? Para poder comprar o Glute Pro e tal. Tamo junto, é só o começo, até amanhã.